estou aqui com o professor Dr. António Costa Pinto, ao qual eu queria lhe fazer a pergunta: qual é a mensagem principal que vocês querem transmitir com este evento? Portugal celebra os 50 anos de democracia e eventos como estes destinam sobretudo a devolver à comunidade estudantil, neste caso, a memória do que foi o 25 de Abril e o processo de transição política para a democracia em Portugal. Muito obrigada. Obrigada.